cheguei aqui, falei, ah, sabia, tem champanhe aqui, né? Aí nós que foi ver, cadê, dá pra ver? Sem álcool. Você achou o quê? Martini? Sem álcool. Martini, sem álcool. Entre outras bebidinhas. Aí tem a parte da cerveja aqui, tem todas elas, qual que você quer? Sem álcool, sem álcool, sem álcool, sem... E olha que aqui em Abu Dhabi pode, né? Mas... Uma seleção de bebidas sem álcool. Isso aqui pode, imagina onde não pode, né? Não pode nem pensar.